mais frágil da faca é a... Conheceu o Fernando? Figuraça. Cara mais educado, assim. Aquilo que eu te digo. Figuraça. O Cristian também não conhece o Fernando. Não, Fernando. A minha cidade tem bastante índio. Tudo depende, o Gabriel me explicou, me deu uma explicação técnica, uma vez perguntei para ele como é que uma faca com tratamento térmico... Hoje é só nós, né? Não vem ninguém, né? Eu achei que o Cris ia dormir aí, mas ficou com medo de dormir. Pois é. Ah, faz parte também. Tem pra ver, só botar ali depois, né? Ser um personagem, né? Agora eu vou virar ela ali, uns minutinhos. Não sei onde é que eu botei, peraí. Botei ele por cima. O quê? O Fatwood, aquele que tu usou. Tá, tá ali, ó. Nós trouxemos um de lá, não sei onde que ele botou. Trouxe ele lá. Aqui, ó. Cadê aqui? É. Não, mas ela tá boa, ela tá suculenta. Se lembra, cara. Eu gosto de dar uma brasa forte que tu sela ela. Faz um ovo ali, bota no pão, depois de noite com uma carne de novo, não sustenta. E amanhã sim. Uma grelhinha faz diferença, né? Não bosta é o calipo, né? Não acha mais. Olha a fixa do Jorge. Não, eu digo, perdeu no... Sim.
Ele pode ter perdido no, na estrada, ali na rua. Ali no, no trânsito, tu entendeu? Sim, sim. E a pessoa pegou, passou, achou. O povo nem sabe que é dele. Que o Ricardo, ele não deixa cozinhar carne na casa dele. E uma vez nós fomos trabalhar lá, eu e mais um cara. E aí nós fomos comer, né? Aí eu não ia comer carne, eu tava comendo carne. Sim. Já. Mas o cara que tava trabalhando comigo ia comer. Aí levou galinha, né? Daí o Ricardo disse, ah, cara, tem que botar o fio, coisa pra rua. Olha bem, né? Aí tá, eu né, eu tô ali, eu comi minha comida ali, enfim, a casa era do cara. E aí ele botou o fogão pra rua, né? E aí o T, que era o cara da fazendo a galinhada lá, ficou cozinhando. E aí o Ricardo pegou e foi lá pra dentro lá. Aí o T pegava e fazia assim a panela. Pegava a panela e botava assim. Dentro de casa. E soprava assim. Pra dar um cheiro. Pra dar um cheiro pro cara deixar o cara louco. Cara, porque, cara, não. Não tem nada a ver uma coisa. É, mas assim, ó, tu perde a chance de estar com as pessoas, né, cara? Eu acho que não faz sentido isso, né? É aquilo de tu aceitar opiniões diferentes, né? Que nem eu falei. Aí é comida, é alimento, né? Tipo, gente? Eu não me vejo. E